Os Incas ainda estão vivos. Esse lugar é real? Cessar fogo. Meu nome é Amélia Black. Sei quem você é. Você é descendente do cavaleiro que salvou meu povo muitos anos atrás. Esta batalha foi planejada durante anos. Que batalha? Veja ali. O círculo busca a água. A água não é importante. Meu povo deve vir primeiro. Ajude-nos a defender a última cidade Inca, Amélia Black. Seu povo luta bem. Isso ainda não acabou. Bomon fugiu com vários barris de água. Precisamos detê-lo. O círculo bloqueou a passagem do leste. Não poderá segui-lo. Agora que eles têm a água, montarão um ossário. Fique em sua fortaleza, perto de Havana. Vamos segui-los até lá. Então você acredita na lenda da água da fonte? Eu não sei em que acreditar. Mas o que será do mundo se Beaumont viver para sempre? A marinha disse que enviaria navios para combater o círculo. Onde estão? Pela minha experiência, as promessas do governo americano são pouco confiáveis. Só estão atrasados. Desembarque e monte acampamento. What I remember most about that day are the smells. Black powder, sweat, and too much death. Or maybe all I was smelling was that damn Beaumont. Was the fountain's water worth it all? I never found out. What I did know was that the circle had stored a lot of treasure in the ossuary over the years. Uncle Kenyon Kay said we shouldn't profit from the cult's blood money, but most of the gold came from those Spanish treasure ships Morgan and Lizzie sank. The way I figured it, the Circle of Ossus owed the Black family a little something. Don't you agree?